Vou falar um pouquinho aqui do Digital Ops hoje sobre a importância de chatbots e ainda também sobre Big Data, tá? Falando um pouquinho assim, um resumo, né? Ambas as ferramentas são muito importantes hoje no mercado de e-commerce para todos os lojistas, pois elas têm a mesma finalidade, né? Que é gerar tráfego, né, para os clientes, gerar tráfego de clientes para os lojistas e também ajudar ainda aí no atendimento e no principal, que é a taxa de conversão, né? Eu acho que as duas ferramentas ajudam bastante nesse processo no e-commerce, tá? Falando um pouquinho sobre chatbots, é uma ferramenta bem importante, ela aproxima o cliente do lojista, né? Ela pode auxiliar no atendimento, até mesmo em dúvidas do dia a dia ou situações mais críticas como reclamações. Então essa é a importância de ter essa ferramenta para auxiliar o cliente final, né, na compra de um produto e até mesmo reclamações, né? Falando um pouquinho sobre Big Data, é uma ferramenta aí do banco de dados, né, onde vai ajudar bastante os lojistas a ter um cenário de cada cliente, tipo de produto que os clientes estão buscando no mercado, vai ajudar também a gerar uma campanha de marketing específica para um determinado público de cliente, né, onde vai ser mais assertivo com essas informações. Então, essa é a importância aí de ter essas duas ferramentas, né? Tem até alguns números aí, pesquisas sobre chatbots, falando que as empresas perdem 15% de receita de cada cliente por não utilizar essa ferramenta, né? E empresas que utilizam conseguem ter um aumento de até 20 a 40% sobre a receita de cada cliente, utilizando de uma forma correta, né? Eu acho que é fundamental os lojistas ficarem atentos às novas tendências de mercado e estar sempre se atualizando, né? Principalmente nesse mundo de e-commerce e tecnologia, né? Tem que estar sempre se atualizando. Então fica aí a dica, né?